que eu tava deitado. Sabe? Aí ele chegou na frente de casa, os gritos, pedindo pra socorrer ele. No caso, ele é vizinho seu, é? É, mora pertinho. Isso foi onde ali? Bairro das Indústrias. No caso, o senhor não sabe o que de fato aconteceu. O senhor chegou a escutar os disparos? Não, eu tava dormindo. Tava dormindo, quando ele chegou, já chegou pedindo socorro, foi? Ele chegou, já chegou pedindo socorro e caiu na frente lá de casa, eu fui socorrer ele. Vizinho de muito tempo, ele tava com o seu orientar na hora, comentou alguma coisa ou já chegou em estado... Não, só fez dizer que tava machucado e queria, não disse nem que levou um tipo, entendeu? Não disse nem se as pessoas estavam de moto ou de carro. Eu não sei nem o que foi. Ao seu preocupado, só veio fazer o trabalho de socorrer. Os vizinhos lá que disseram que ele levou um tiro, né? Aí eu... Chegaram a comentar alguma coisa, não? Fora não, isso? Não,